Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1 e obrigado sempre pela sua companhia. Meu nome é R. Oliveira Paz, você está no canal especializado em mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Se você gosta desse tema, inscreva-se no canal, ative as notificações. Se já é inscrito, considere-se a opção de ser membro aqui do Metrolinha 1. Uma ajuda de R$ 2,99, você ajuda a manter este espaço. Tem também um Pix colaborativo por meio de uma chave Pix que você vê aí em sua tela. E hoje o Metrolinha 1 vai falar para você inscrito e você colaborador. As linhas da Lapa serão realocadas a partir dessa sexta-feira, dia 16, devido às obras do BRT que já estão chegando na estação da Lapa. As linhas de ônibus que têm parada de embarque e desembarque no primeiro piso da estação da Lapa serão remanejadas para o subsolo. A mudança que entra em vigor a partir desta sexta-feira, dia 16, é consequência do avanço das obras do BRT. Segundo a Secretaria Municipal de Mobilidade Urbana, elas serão definitivas. Vamos à notícia do dia! Quem costuma pegar o transporte na estação da Lapa deve ficar atento às mudanças que acontecerão a partir dessa sexta-feira, dia 16. Em função do andamento das obras do BRT, das linhas de ônibus que tem parada de embarque e desembarque no primeiro piso da estação, serão remanejadas para o subsolo. As mudanças serão definitivas para permitir a construção das estações de embarque e desembarque do BRT Salvador. Agentes da CEMOB e prepostos da concessionária estarão pela estação para orientar os usuários sobre as mudanças. Abre aspas, as obras do novo trecho estão avançando e estas mudanças são necessárias para que as obras na região da Lapa possam seguir. Não haverá retirada das linhas que já operam na Lapa, apenas a redistribuição dessas linhas nas plataformas do subsolo, fecha aspas, explicou o secretário de Mobilidade Urbana, Fabrício Miller. Em relação das linhas que serão realocadas para o subsolo da estação da Lapa, com isso, a partir dessa sexta-feira, a plataforma E irá abrigar as seguintes linhas: 0136 LB1 Chame Chame, linha 0903 Lapa Boca do Rio, linha 0137 LB2 Barra Avenida Barra, linha 0138 LB3 Garibaldi Ondina, linha 0138 Barra 01 Lapa Vale do Canela, linha 0140 Lapa Rio Vermelho Via Cardeal da Silva e linhas 0140-01 Lapa Federação HGE. Continuando, já a plataforma G irá abrigar as linhas 0720 Lapa Vila Rui Barbosa, linha 0224 Lapa Tomé de Souza, linha 0216 Lapa Ribeira, linha 0208 Lapa Massaranduba, via Vila Rui Barbosa, linha 0718 Lapa Barroquinha, linha 0403 Lapa Caixa d'Água, linha 0417 Lapa IAPI, linha 0420 Lapa Palmiúdo e a linha 0332 Lapa Fazenda Grande do Retiro. Continuando, seis linhas terão embarque na plataforma 1. São elas as linhas 1334 Lapa 7 de Abril, a linha 1372 Lapa Jardim Nova Esperança Vila Mar, a linha 1413 Lapa Boca da Mata, a linha 1225 Lapa Sussuarana, a linha 1102 Lapa Cabula 6 e a linha 1215 Lapa Engomadeira. E por último, na plataforma J ficarão as linhas 0116 Lapa HGE,
linha 0718 Lapa Vale das Pedrinhas, linha 0715 Lapa Santa Cruz, linha 1005 Lapa Itapuã Praia do Flamengo, linha 1007 Lapa Terminal Aeroporto Jardim das Margaridas e a linha 0805 Lapa Pituba. Veja agora as linhas detalhadas com ponto, código e destino para cada plataforma com exclusividade do Metro Linha 1. Essas foram as linhas que foram realocadas e remanejadas para o subsolo da estação da Lapa e serão definitivas para dar continuidade às obras de implantação do BRT na estação da Lapa. É isso aí, pessoal, chegamos ao final do nosso vídeo. Mostramos para você escrito e você colaborador o remanejamento e realocação dos ônibus da plataforma de embarque e desembarque para o subsolo da estação da Lapa para darmos continuidade às obras de implantação da estação do BRT na estação da Lapa. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clica aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like e compartilhe os nossos vídeos. Ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, um abraço para cada um de vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. E não se esqueça, viu, aqui do lado direito tem um botão que você poderá acessar o portal de notícias do Metrolinha 1, metrolinha1.com.br. Vai lá, se inscreva e faça os seus comentários no portal do canal Metrolinha 1.